Aí galera, primeiro teste da nota 10. Vai rolar aqui direto do Arena. Quinta-feira, 9h05 da noite. 21 horas e 5 minutos. Olha esse aparelho dando zumbido, senhor. Tá escutando só um aparelho de cima. Olha. Só nesse aí, ó. O talinho tá dando com coisa, talinho. Talinho, pô. O talinho tá bagunçado aqui, ó. Truth and it's true.